Olá pessoal, vamos para a aula 292, revisando conteúdo sobre transmissão de calor. Começa com a questão número 1 da ACAF de Santa Catarina. Uma pessoa retira da geladeira uma garrafa plástica e um recipiente de alumínio, ambos contendo água, após ficarem o mesmo tempo em seu interior, tendo a sensação de que o alumínio está... É a sensação de que o alumínio está mais frio que o plástico. A temperatura do recipiente do alumínio é maior, menor ou é igual à temperatura da garrafa plástica? Pessoal, depois de muito tempo na geladeira, tanto o alumínio como o plástico têm a mesma temperatura. Ah, mas por que o alumínio parece mais frio? Já vamos ver. Então, a mesma temperatura. E a sensação térmica são diferentes porque o alumínio é... melhor condutor que o plástico, condutor de calor que o plástico, tá? Fechou D de Dinamarca. Então lembra? Eu encosto a mão no plástico e no alumínio. A troca de calor entre a minha mão e o alumínio é rapidinho. Então eu sinto, parece que está mais frio, mas a temperatura deles é a mesma, certo? Então D de Dinamarca para a questão número 1 da ACAF. Segunda, também da ACAF, Santa Catarina. Materiais não inflamáveis com baixa condutividade térmica são usados para confeccionar roupas especiais à prova de fogo, como as roupas de bombeiros ou pilotos de corrida de automóveis. Esses tecidos, devido à baixa condutividade térmica, diminuem a quantidade de calor que chega ao corpo, mesmo quando expostos a alta temperatura. Com base no exposto acima e nos conhecimentos de termologia, é correto afirmar o quê? Calor e temperatura são sinônimos? Não. Calor é energia transitando. Temperatura é o grau de agitação molecular. Não. Um corpo tem calor? Não. Calor jamais estará dentro do corpo. Calor é transitando fora dos corpos. Errado B. Um corpo não tem calor. Tá certo essa. O corpo não tem calor dentro dele. Vamos ver. Metais são bons isolantes térmicos? Não. Metais são bons condutores. E o calor... só se propaga por condução? Não. E os outros dois, convecção e radiação. Então, um corpo não tem calor. Parece meio idiota, né? Para não marcar, mas é. O corpo não tem calor dentro dele. O calor só transita entre corpos, entre sistemas. Enem, número 3. Uma garrafa de vidro e uma lata de alumínio, cada uma contendo 330 ml de refrigerante. Então, uma garrafa de vidro e uma de alumínio. São mantidos em refrigerador por um longo tempo. Ao retirá-las do refrigerador com as mãos desprotegidas, tem-se a sensação de que a lata está mais fria que a garrafa. É correto afirmar que a lata está realmente mais fria? Não, não está. Vamos para a próxima. A lata não está mais fria. Estavam juntas, tanto a lata de alumínio como a lata, o refrigerante de alumínio quanto de vidro, né? Uma garrafa de vidro quanto a lata de alumínio. Então não pode. Estão há muito tempo, então está em equilíbrio térmico com o refrigerador. A lata está de fato mais fria? Não. Nem vou ler o restante. A lata não está de fato mais fria. A garrafa e a lata estão à mesma temperatura. Correto. E possuem a mesma condutividade térmica? Não. Não é a mesma condutividade térmica, não. Tá? Quem conduz melhor, nós sabemos que são os metais. Né? O vidro é o mau condutor, inclusive, de calor. C. D. A garrafa e a lata estão à mesma temperatura. Certo. A sensação devido ao fato da condutividade térmica do alumínio ser maior que a do vidro. Perfeita. D. Tá aí a resposta correta, tá? Então, 3. Essa do Enem, Dinamarca. 4. PUC Paraná. Analise as afirmativas referentes às transferências de calor. As roupas de lã dificultam a perda de calor do corpo para o meio e o ambiente, devido ao fato de o ar existente entre suas fibras ser um bom isolante térmico, certo? Não só a lã, mas o ar que fica entre são ambos isolantes. Então impede a troca de calor entre o corpo e o meio que está frio, por exemplo. Então a 1 está correta. 2. Devido à condução térmica, uma barra de ferro mantém-se a uma temperatura inferior a um pedaço de madeira mantida no mesmo ambiente. Se eu deixo uma barra de ferro e uma barra de madeira no mesmo ambiente durante muito tempo, elas estarão em equilíbrio térmico. Se elas estão em equilíbrio térmico, o que, que acontece? Elas não, a barra de ferro não está a uma temperatura inferior. Não, elas estão à mesma temperatura. Errada essa daí. 3. No vácuo entre duas paredes de um recipiente,
O vácuo entre duas paredes de um recipiente serve para evitar a perda de calor por irradiação? Não, vácuo não impede irradiação. Apenas a 1, a de Argentina. 5, PUC Paraná. Para produzir uma panela de cozinha que esquenta rápida e uniformemente, o fabricante deve escolher como matéria-prima um metal que tenha. Olha só, eu quero que ela esquente rápido, tá? Se eu quero que ela esquente rápido, o que que acontece? Eu tenho que ter um alto calor específico ou um baixo calor específico? Hein? Calor específico tem a ver com a facilidade ou a dificuldade de variar a temperatura. Ou seja, se eu quero que ela esquente rápido, ele tem que ter um calor específico baixo. Lembra que a água tem um alto calor específico e é difícil aquecer e resfriar a água? Então eu quero um alto calor específico. Só que eu quero uma alta condutividade ou baixa condutividade? Olha só, eu quero que a panela esquente rápido a comida. Então eu tenho que conduzir de maneira rápida da panela do metal para a comida, para a água que está ali aquecendo a comida, sei lá eu. Então tem que ter uma alta condutividade. Então olha o que ele pede. Deve escolher para produzir uma panela que cozinha, que esquenta rápida e uniformemente. Eu quero que as laterais dela, toda a panela, todos os locais, estejam uniformes a temperatura. Então ela tem que ter um baixo calor específico, ou seja, tem que esquentar rápido. Segundo, rapidamente o calor tem que fluir para todas as partes. Então, alta condutividade. Resposta A de Argentina, baixo calor específico e alta condutividade térmica. Questão número 6, a CAF Santa Catarina. Deve-se evitar encher demais uma geladeira para não prejudicar o seu desempenho. A razão para isso é que o excesso de alimentos... Por que não pode encher demais? A alternativa completa enunciada acima é: provoca trocas de calor entre eles, aquecendo-os. Muitos alimentos, um troca calor com o outro. Não sei, eu acho que não, hein? Vamos ver as próximas. B, inverte a circulação do ar da geladeira. Não inverte. A circulação é sempre do frio, que é em cima, frio descendo e quente subindo. Agora, C, impede a circulação de ar no interior da geladeira. Verdadeira C, porque tem que acontecer a convecção. Se tu põe muito alimento, tu impede a convecção, tá? Então, impede que o ar quente desça. Não, o ar quente não vai descer, o ar quente vai subir. Impede que o ar frio se desloque para a parte superior da geladeira. Não, o ar frio vai descer, tá? D é bem errada. Então C tá aí a resposta correta para C, né? Impede a circulação de ar. 6, C. 7, do Enem. Numa área de praia, a brisa marítima é consequência da diferença no tempo de aquecimento do solo e da água, apesar de ambos estarem submetidos às mesmas condições de radiação solar. No local em que aquece mais rapidamente, que é o solo, o ar fica mais quente e sobe, deixando uma área de baixa pressão, provocando deslocamento de ar da superfície, que está mais fria, que é o mar. À noite acontece o processo invertido. Aí ele pergunta... Como a água leva mais tempo para esquentar de dia, mas ela também leva mais tempo para esfriar à noite, o fenômeno noturno de brisa terrestre pode ser explicado da seguinte maneira. Olha só, ele quer saber como é que acontece. Então, ele diz para nós na questão número 7 que aqui está a areia e aqui está o mar. Tá? Aqui está o mar. De dia, a areia aquece rápido, o ar sobe aqui, e aí deixa uma zona de baixa pressão e o vento é do mar para a areia. Ele quer saber como é que acontece de noite. De noite, a areia também esfria rápido, ela tem baixo calor específico frente à água. Então a água estará mais quente que a areia. Se de noite a água está mais quente que a areia, o ar vai esquentar aqui acima do mar, deixando uma zona de baixa pressão em cima do mar, e a brisa é da areia para o mar. Vamos ver o que ele colocou. O ar que está sobre a água se aquece mais, tá certo? Ao subir, deixa uma área de baixa pressão, causando deslocamento de ar do continente para o mar. Certinho. Tá aí a alternativa A para a questão número 7. Aí B. Vamos ver as erradas. O ar mais quente desce. Não. Nem vou continuar. O ar mais quente não desce, sobe. O ar que está sobre o mar se esfria. Não, o ar que está sobre o mar está mais quente, não pode. D, o ar que está sobre a água se esfria. Não, ele está mais quente. Tá?
O ar que está sobre o solo é mais quente. Não, a areia esfria rapidamente. Então, a A, bem certinho aí, questão do Enem. 8, também do Enem. A refrigeração e o congelamento de alimentos são responsáveis por uma parte significativa do consumo de energia elétrica de uma residência típica. Para diminuir as perdas térmicas da geladeira, podem ser tomados alguns cuidados operacionais. Primeiro, distribuir os alimentos nas prateleiras, deixando os espaços vazios entre eles para que ocorra a circulação do ar frio para baixo e quente para cima. Certo, convecção, ar frio para baixo, ar quente para cima, tem que liberar espaços, tá certo. 2. Manter as paredes do congelador com uma camada bem espessa de gelo para que o aumento da massa de gelo aumente a troca de calor no congelador. Não, pessoal, gelo é o isolante. Se eu deixo aquela camadona de gelo lá no... As geladeiras novas já nem acontece isso, que tem de gelo automático, mas as antigas ficaram uma baita crosta, né? Ao redor. Aquilo é bom ou ruim? Ruim. Porque o que eu quero é a troca de calor entre o alimento e o congelador, entre a serpentina. Aí eu tenho um congelamento eficaz. Agora, o que vai acontecer? Se eu deixar a camada de gelo, eu vou impedir essa troca. É ruim deixar a camada de gelo, porque gelo é isolante. Então, a 2, não. 3. Limpar o radiador, a grade de trás, periodicamente para que a gordura e a poeira neles que se depositem não reduzem o transferimento de calor para o ambiente. Certo. Na geladeira, a troca de calor é do congelador para o radiador, que é aquela grade preta atrás, ela tem que irradiar. Aliás, é por isso que ela é preta, tá? Porque ela tem que emitir calor para o ambiente. Se eu deixar uma camada de gordura e poeira ali, ela vai impedir a troca de calor, porque gordura e poeira são isolantes, tá? Então, limpando lá atrás o radiador, tu favorece, né, a transferência de calor para o ambiente. 1 e 3 verdadeiras do Enem D de Dinamarca. 9. Mackenzie. Uma das razões que faz a água próxima à superfície livre de alguns lagos se congelar é o fato de que, ao ser resfriada, no intervalo entre 4 e 0, ela sofre um processo de dilatação e, com isso, seu volume, ó, de 4 para 0. Essa é a questão número 9. A água indo, lembra como é que era o gráfico, né? Ele quer saber sobre o seu volume e sua densidade. Então, vou fazer dois gráficos, volume e densidade. De que acontece de 0 a 4 graus Celsius, pessoal? A água é anômala. Ela é anômala quanto à dilatação. Então, o volume, ele diminui de 0 a 4, chegando ao mínimo em 4 graus Celsius. Tá? E, ao contrário, a densidade aumenta de 0 a 4 graus Celsius. Ela é mínima aqui, tá? A densidade é máxima a 4 graus Celsius. Então, vamos ver. Então, de 4 para 0, o volume aumenta, ó, diminuindo a temperatura, o volume aumenta. Então, resposta, volume aumenta. E de 4 para 0, a densidade diminui. De 4 para 0, beleza. Então, tá aí. Então, aumenta e diminui. Já ficamos entre a A e a C. Tá? Aumenta e diminui. Aí ele pergunta: desprezando os efeitos da irradiação térmica, durante esse resfriamento, a água do fundo do lago não consegue atingir a superfície livre, pois não ocorre mais o quê? O que que não ocorre, pessoal? Nota que a água do fundo do lago, ela, o que que acontece? Ela queria sofrer a convecção. A convecção, a água mais quente, ela iria subir até a superfície e depois ia descer. Só que quando ela chega no 4 graus Celsius, a água sobe. Quando ela chega no 4 graus Celsius, a água 4, ela é o quê? Ela é menos densa que aquela água, sei lá, a água a 8 graus Celsius. A água 8 vai subir e a água 8 subindo trocaria de lugar com a 4, né? Mas também a água 0, olha aqui, ó, olha a água 0 em relação à água 4, tá? A água 0 é menos densa. Então tem uma convecção acontecendo na superfície, olha aqui, ó, aqui 0 e aqui 4, certo? Então teria uma convecção ocorrendo aqui, ó. A água menos densa é a 0. Então, sempre vai acontecer que a água a 4, né,
vai ficar aqui e a água zero aqui. Por que que a água zero, próximo do gelo a zero, vai ficar aqui? Porque a água zero é menos densa. Então aquela convecção que ocorreria, ela é impedida justamente por essa faixa de 4 a 0. Então, nota que tu impede a convecção térmica, tá? Não ocorre mais a convecção. E sua temperatura diminuirá. Qual água? A do fundo do gelo. Por que que a água do fundo lá começa a diminuir? Ela começa a diminuir mais é por condução e não mais por convecção. Tá? Então aí está explicado por que aqui fica a água 4 e a água 0. Abaixo fica a água 4. Então, a água abaixo aqui, toda a água tende a ficar em equilíbrio por condução. Então, toda a água 4. E aqui, por quê? Porque não acontece mais aquela convecção. A água quente não sobe e a água fria desce. Porque nós temos essa interrupção aqui. Desce a água. Ó, de 0 para 4, desce a água. A água a 0 tende a descer e não mais a subir. Interessante essa, hein? Tá? Então, toda a água é resfriada embaixo, não mais por convecção, só por condução. Cessam as correntes convectivas. Então, alternativa A da Mackenzie de São Paulo. Questão número 10 da Unicamp São Paulo. Na figura 1 pode-se ver como varia o volume de 1 kg de água quando a sua temperatura varia de 0 a 10. Esboce o gráfico da densidade. Tá. Então, bem simples, parecida com essa 10. Tem um gráfico de volume e aí o gráfico de volume de 0 a 10 graus Celsius. A temperatura ela diminui. Temperatura diminui e depois aumenta. O mínimo volume é a 4 graus Celsius, tá? Como será um gráfico de densidade? O gráfico de densidade é inverso a esse. O gráfico de densidade está aqui representado. A densidade ela vai ter que aumentar, chegar ao máximo a 4. Tá aqui, chega ao máximo a 4. Então o gráfico é uma curva dessa maneira aí, o gráfico esboçado. B. Na figura 2, mostra-se dois recipientes A e B preenchido com massas iguais de água inicialmente a 4. Então, é água a 4, é aquela água lá que está na faixa da anomalia. Aí ele pergunta assim, os recipientes A e B estão isolados termicamente, com exceção da tampa de A e de B, que são condutoras e mantidas permanentemente em a 0 graus Celsius. Em qual dos dois recipientes a temperatura uniforme de 0 graus Celsius será a primeira atingida? Então ele faz dois recipientes que são isolados termicamente. Então aqui é o item B dessa questão. Então tem um recipiente, uma caixa aqui. Aqui está, é condutor. E aqui é 0. E aqui é 4 graus Celsius. Aqui é bem parecido, só que a parte condutora, a zero, está aqui embaixo, 0 graus Celsius. A pergunta é, qual água, em qual sistema eu terei mais rápido atingido 0 graus Celsius? Olha só, a água que está próxima do zero, ela começa a trocar calor por condução e ficar a zero. Tá? Ela começa a fornecer calor e começa a ficar a zero. Agora, a água próxima a zero ela é menos densa, e menos denso sobe. Só que se eu refrigerar a água aqui a zero, ela é menos densa, ela vai querer subir, mas ela já está em cima. Agora aqui não, olha aqui, ó. A água que vai ser refrigerada a zero graus Celsius aqui por condução, ela é menos densa, e menos densa sobe, jogando água mais fria a 4 para baixo. Portanto, o recipiente A ou B vai atingir melhor, mais rápido, o 0 graus Celsius. O A, por quê? Porque no recipiente A nós temos a convecção aqui acontecendo. Tá certo? Essa daí é a questão de número 10, aqui só por condução. Questão número 11 diz assim, PUC Rio Grande do Sul. Numa cozinha, é fácil constatar que a temperatura é mais elevada próximo ao teto do que o próximo ao chão, quando há fogo no fogão. Isso se deve ao fato de o calor não se propagar para baixo? Não é esse motivo. Calor não se propagar horizontalmente? Ar quente subir por ser menos denso que o ar frio?
Certo? Convecção, ar quente sobe. E de ar frio subir? Não, ar frio desce. Ar frio descer por ser menos denso? Não, ar frio desce por ser mais denso. Tranquilinha a questão da PUC, então, aí. C de Canadá, ar quente subir por ser menos denso que o ar frio. Beleza? Número 12 da ACAF. O efeito estufa é essencial para a manutenção do equilíbrio térmico no nosso planeta, porque sem ele, a temperatura da Terra seria aproximadamente menos 20 graus Celsius. Um dos gases que mais importantes nesse processo é o gás carbônico. No entanto, o aumento de 10% na concentração faria a temperatura média do planeta aumentar cerca de 3 graus Celsius, trazendo graves consequências para o nível dos oceanos e para o clima. Essa participação do gás carbônico se dá porque ele é... O gás carbônico é transparente ou opaco ou absorvente das radiações visíveis? O gás carbônico deixa a radiação visível atravessar? Sim, o gás carbônico deixa, senão como é que ia chegar a luz? A luz atravessa, é transparente, então, às radiações visíveis. E o que, que acontece em relação às radiações infravermelhas? A luz entra... Toda a luz é absorvida pelos objetos na superfície da Terra e reemite radiação na faixa do infravermelho. Só que o infravermelho não sai, tá? Sai uma quantidade muito pequena. Então, para o gás carbônico é transparente para a luz visível entra. Só que o infravermelho, ao tentar sair, não sai. Então, é opaco para as radiações infravermelhas. Bem legal essa questão de Dinamarca. Transparente, então, para a radiação visível e opaco para o infravermelho. Número 13, também da ACAF. Viu que a ACAF aparece bastante esse assunto, né? A ACAF Santa Catarina. O fenômeno das ilhas de calor consiste em temperaturas médias mais elevadas nas áreas urbanas com muitas construções que nas áreas vizinhas contendo menos edificações. Com relação a esse fenômeno, é incorreto, cuida com isso, incorreto afirmar, tá? Na presença de grandes massas de água nas cidades, diminui a intensidade desse fenômeno. É bom ter bastante água? Sim. O que, que a água é? A água é um regulador térmico. Tá? Por quê? Porque a água ela absorve muita energia para variar a temperatura. Agora, se tem muito concreto, que está falando aí, as ilhas de calor, por causa das construções... O que acontece? O concreto aquece demais, muito mais rápido que a água. Isso faz com que o concreto ele aqueça as massas de ar e deixa essa ilha de calor, que é uma massa de ar quente. Então, a primeira, a presença de água diminui a intensidade desse fenômeno. Verdadeiro. Dois, uma causa da destruição, uma das causas é a destruição da cobertura vegetal. Se tu tira a quantidade de vegetais... Tu aumenta a ilha de calor? Certo, não marco. A criação de áreas verdes ajuda a amenizar os seus efeitos da ilha de calor. Certo, é uma questão aí de biofísica, na verdade. Biofísica e geofísica, a ver a geografia também aí do lugar, né? Então as criações de áreas verdes ajudam a amenizar, sim, tá? Porque pelo mesmo efeito aí da água, tá? A concentração de poluentes na atmosfera não tem relação com o fenômeno. Claro que tem. Quanto mais poluentes, maior nível de CO2, por exemplo, mais será o quê? Maior será o efeito estufa. A poluição também não deixa essa ilha de calor dissipar. Então, está dizendo que não tem relação com o fenômeno, mas tem sim. Então, a ilha de calor. Ah, poderia até aparecer na biologia, quem sabe essa questão, ou na geografia. E durante os dias, as construções absorvem muito calor, que é liberado à noite, mantendo a temperatura do ar mais elevada. Tá certo, tá? Então, as construções absorvem muito a energia térmica, tá? Eu não gostei do termo absorver o calor. Absorver a energia térmica seria melhor, ok? Questão 14. Então, 13 voltando de Dinamarca. 14. Enem. O uso mais popular da energia solar está associado ao fornecimento de água quente para os fins domésticos. Na figura a seguir, é ilustrado um aquecedor de água constituído de dois tanques pretos que absorve energia solar dentro de uma caixa termicamente isolada e com cobertura de vidro. Nesse aquecimento, então tá aqui, tem dois tanques pretos, entra água fria, ela circula e sai água quente. Tem uma vidraça dupla aqui em cima e os tanques são pintados de preto.
Os tanques, por serem de cor preta, são maus absorvedores de calor? Não, preto é um bom, absorve muito a radiação. Errada B. A. B. A cobertura de vidro deixa passar energia luminosa. Tá certo? O vidro deixa passar luz? Certo. E reduz que a energia térmica utilizada e reduz a perda de energia térmica utilizada no aquecimento. Então deixa entrar luz, mas não deixa sair o infravermelho. Verdadeiro, um efeito estufa é o que acontece ali dentro para aquecer também. Então B de Brasil, vamos ver as outras. A água circula devido à variação de energia luminosa existente entre X e Y? Não, pessoal. Como aqui está quente, a água aquecida sofre convecção. Note que a água fria sempre tem que entrar embaixo e sair em cima. Por quê? Porque a água quente sobe. Por que ela sobe? Porque ela é menos densa. Então entra a água fria. Nota que não precisa de motor para bombear essa água. A própria convecção, a água quente, a própria diferença de densidade empurra a água quente. Na próxima questão até vai complementar essa. Então não, não é devido à diferença de energia luminosa, é devido à convecção. A camada reflexiva tem função de armazenar energia luminosa? Não, a camada reflexiva tem função de fazer o efeito estufa. E o vidro, por ser um bom condutor de calor, já para aí, vidro é um mau condutor de calor, não é bom condutor de calor. Então B de Brasil para 14. 15, também do Enem. O resultado da conversão direta de energia solar é uma das várias formas de energia alternativa que se dispõe. O aquecimento solar é obtido por uma placa escura coberta de vidro, pela qual passa tubos contendo água. A água circula conforme o esquema a seguir. Então, tá aqui, ó, entra água fria por baixo, radiação solar, tem um coletor, ele diz que no coletor tem um vidro e uma placa escura, e sai água quente por cima aqui, e é armazenada aqui num reservatório. Aí ele diz assim, são feitas as seguintes afirmações quanto aos materiais utilizados. Usei reservatório de água quente, deve ser metálico para conduzir melhor o calor. Tu acha que tem que ser metálico o reservatório, hein? Pessoal, se for metálico, metais conduzem bem o calor. Então eu armazeno a água quente e ele é de metal ao redor, então eu vou perder para o ambiente calor. Não, ele tem que ser de isopor, de algum isolante. Ele tem que armazenar a energia térmica ali da água quente. Então não pode ser de metal o reservatório de água quente. A 1 é falsa. 2. A cobertura de vidro tem como função reter o calor de forma semelhante ao que ocorre no efeito estufa? Perfeito! A cobertura de vidro vai acontecer um efeito estufa ali. Certinho. 2. 3. A placa utilizada é escura para absorver melhor a energia radiante? Preto absorve melhor a energia radiante? Isso aí! Aquecendo a água com maior eficiência. Beleza, então 2 e 3 e de Equador. Muito parecida com a anterior, né? Legal, só que perguntou outras coisas. 16, Mackenzie, São Paulo. Leia o texto a seguir e assinale a alternativa correta. Você sabia que com um pouco de esforço é possível ajudar o planeta e seu bolso? Ao usarmos energia elétrica para aparelhos, elétrons e lâmpada, também emitimos gás carbônico. Um dos principais gases do efeito estufa. Atitudes simples, como trocar lâmpadas incandescentes pelas fluorescentes e puxar a tomada dos aparelhos que não estão em uso, reduzirão sua conta de luz e nossas emissões de CO2 na atmosfera. Tá? No texto, a expressão efeito estufa refere-se a... O que é efeito estufa? Perda de oxigênio ocasionada pelo uso de aparelhos de aquecimento em ambientes fechados? É isso, efeito estufa? Perder oxigênio? Nada a ver. Retenção do calor na Terra causada pela concentração de gases de diferentes tipos. Os diferentes tipos retêm o calor na Terra? Sim. Deixa a luz passar, não deixa o infravermelho sair. Perfeito, B de Brasil. Vamos ver a C. Sensação que sentimos apenas em recintos que se observa excesso de calor e fumaça. Nada a ver. Resultado exclusivo da ação de fornos utilizados industrialmente? Não, nada a ver. Poluição em espaços fechados e em temperatura do ar elevada artificialmente. Não, nada a ver. A única decente sob efeito estufa é a retenção do calor causada pelas camadas de gases B de Brasil. Tá? Então a aula está encerrada. Estão aí as 16 questões de revisão no conteúdo para essa parte de transmissão de calor. Até a próxima aula. Aquele abraço.